Isso não é, todo dia você tem essa pontuação, tá, meu lindo? Só para você entender. Essa pontuação é algo todo dia que você consegue fazer. Então, tem dia que você não vai. Obviamente que a maioria dos dias você não vai conseguir, né? Uma pessoa, todo mundo sacando dinheiro. Aí seria, pô, loucura, mas. É só dar exclamação PG. Salve, salve! Opa, de boa? Rapaz, que casona, hein, Gabi? Que E aí, isso, mano? hein, Como é que você mano? tá? É, mano, tive o maior trabalho pra fazer isso aí, velho. Quem que fez essa casa? Fui eu, pô. Pô, pode mandar refazer, mano. Foi a Yaya que fez, então, mano. Não, é tipo assim, de longe ela tá bonita, tá ligado? De longe é uma casa. Então, de perto parece que tá de longe, mano. É, de perto. É, então, de perto parece que tá de longe, mas é o que tá dando, né, mano? É uma arquitetura moderna, diferente, né, velho? Não, não, tá certinho. Eu tô zoando, tô zoando, pô. Não, Ô, tranquilo. Gabi, mano, sabe o que eu ia te pedir, velho? Fala Você tem comigo. uma picareta de diamante aí, mano? Não tenho picareta de diamante, mano. Eu tenho uma pá de diamante, velho. É que eu tô Cara, usando tu. essa aqui, ó, mano, que é do Silence, né? Isso é Ah, tô um ligado. fachado. Eu nem tenho diamante, na real. Acabei de fazer o upgrade na mochila. Vamos ver se eu tenho algum aqui, mano. Não, porque sabe o que eu achei, mano? Você tá ligado que o Nether é desativado, né? Tô, eu tenho um diamante só, velho. Eu achei uma dungeon que tem Netherite, mano. Eu queria pegar, velho. No... Esse bagulho, eu posso ir lá contigo, mano. Eu acho que isso aqui Pô, pega. Isso aqui eu acho que pega, né? é que tá longeão, eu deixei uma waystone lá, acho que tá tipo uns 4 mil blocos, mas se quiser ir, eu manda logo. Não, não, tipo, você quer que eu te. Isso aqui pega, será? Ô, coreano, deixa eu te perguntar. Esse Fala comigo. fachado aqui pega netherita, mano? Vixe, eu não sei, mas acho que no Overworld, né, Derita? Não, não, o. Pegou. Você pegou. Não, não, não é no Overworld, não, é aqui, mano. O Imaro achou um. Faz o seguinte, vai lá, o Imaro, pega lá. Só não demora aí, tá aí contigo. Tá vendo aí? Pô, valeu, valeu. Até já, Já pai, colo já. aqui, hein? Já colo. Já, beleza, beleza. Tamo junto. Beleza? Só não quebra tudo. Deixa eu reparar, deixa eu reparar, deixa eu reparar. Ah, não, boa, boa, vai lá. Deixa eu reparar pra não dar ruim. Aqui eu fui roubado, né, galera? Já tá ligado, né? Então, eu acho que eu não tô conseguindo dar TP. Eu tô na cidade, aí não dá pra usar o waypoint aqui. Aí. Beijão. Valeu, irmão, já Valeu. voltei aí. Ô, coreano, se o Rimaro roubar minha porra do meu pachado aqui, a gente vai encher ele de porrada, hein, mano? Tô logo avisando. Bagulho, o maior trabalho pra fazer essa porra. Não tem como eu ir lá, pô. Ele andou 4 mil blocos, tá ligado? O que que eu peguei aqui sem querer? Tá. Aí eu ia fazer o que que eu ia fazer, chat? Um barril. Aí eu vou fazer um barril de ferro, não é isso? Fazer um barril de ferro deve ser assim, né? Provavelmente. Barril e ferro em volta. Não. Roubado? Ah, caralho. E aí, Gabi, Não deu, sei hein? como Olha eles aqui, não tiraram mano. esse bode Boa. até agora. Caralho, tu achou mesmo? Então, mas só veio duas, né, mano? Fiquei meio bad. Caralho, mas tu achou uma parada que é rara, mano. Então, o Nether tá desativado, pô. Se fizer Netherite é, pô, muito estouro, mano. Caralho, velho. Ô, tem que fazer esse bagulho aqui, mano. Esse pachado, tá ligado? Ou um outro item com aquele diagrama, pô. Porque você não usa nem, às vezes, diamante, tá ligado? Qual que é o nome desse aí mesmo? Nem até É esqueci, isso aqui é mano. a Deixa eu ver. pachada, mas você usa o diagrama, tá ligado? Quando a gente desembarcou aí, a gente tinha. Quem que é Dogezinho? Ah, tô ligado, aqueles molde azul. Isso. Ah, tô ligado, pô. Tá no meu baú, mano. Tem um monte lá, velho. Então, faz com isso aqui, pô. Porque aí você faz com minério, por exemplo, de obsídio e tal. Você consegue quebrar, não usa nem diamante, tá ligado? Não, não, bom demais. Mas, pô, tenta achar esses bagulho, mano. É tipo um. É mais ou menos assim, ó. Fazer aqui rapidão. É, tá de pedra? Não. De pedra, É, de agora? pedra mesmo, de pedra mesmo. Aí era tipo um túmulo, aí eu cavei embaixo e tinha duas netherite, mano. Ah! Caralho, eu já vi vários túmulos, então. Puta Então, dá uma merda. olhada, pô, isso aí é raro demais, mano. Não, acabei de andar uns 6 mil blocos, mano. Puta merda, nem me fala, mano. Eu achei tanta Pô. coisa, velho. Então, eu achei uma vilona com vários túmulos, e aí tinha netherite. Acho que é meio raro também, tá ligado? Mas, Isso pô, aí é é o único raro. jeito, né? Isso aí é raro, isso aí é raro. Isso aí é raro. Bom, tá na paz então, mano. Valeu, viu, mano? Qualquer coisa passa Valeu, aí, hein, velho. Gabi? Tamo junto, É hein? nóis, é nóis. Caralho, que treta.
Caralho, essa aí eu não sabia não, pai. Acho que isso daqui vai dar merda. Mano, ô coreano, vários túmulos dão netherita embaixo. O Mario tava falando que ele cavou embaixo assim, tinha netherita, tá ligado? Aham. Caralho, que doideira, velho. Ou, você conseguiu usar a sua Waystone de teleportar? A pedra roxa? É. Ainda não testei ela, não. Mano, eu não consigo teleportar com ela pra nenhum canto. É, tipo... Mas eu não consigo teleportar. Vou testar. Testa aí. Ó, dá inquebrável 4 aqui o... Ué, dá umas paradas de eficiência 6, mano. Esse meu anãozinho aqui dá eficiência 6, mano. Deixa eu testar aqui. Caralho. Pior que eu tô com eficiência 6 aqui também. Mas ele é na picareta de diamante padrão, né? Ou é o livro? Não consigo teleportar. Tentei. É... Dá eficiência 6 no... Mas acho que é machado. Deixa eu ver. Machado, eficiência 6. Picareta é inquebrável 4. Mano, eu não consegui teleportar, mano. Será que desativaram isso? Então, o meu tá bugado também, mas eu achei que não devia estar bugado assim. Foi você que botou isso aqui? Ah, foi o fantasma camisinha, se pá. Botou onde? Então, veio um tal de Doge... É, então. Filho da puta, o fantasma camisinha, mano. Foi o cara que eu interagi com ele. Eu vou matar esse filho da puta, mano. Não. Ele mora aqui na mansão do sexo com nós. Mas ele joga um monte de vela, mano. Vai fazer um ritual, esse filho da puta, mano. Caralho, então bota aí, mano. Deixa esse cara... Olha o bagulhinho que eu achei aqui. Olha o bagulhinho que eu achei aqui. Ele falou que tá dormindo nesse canto aqui, ó. Olha isso aí. Cara, eu tinha achado um desse também, mas... Bom, explodiu. Aí, ó. Ah, é por isso que ele tá bravo, mano. Você botou o anãozinho aqui no lugar que ele... Ah lá ele! Ah lá ele voando ali! Aonde, passou! Onde? Caralho, passou esse... de boné ali, mano. Não vi não, mano. Mano, ele é muito style, filho. Ainda bem que ele mora com nós. Pô, se ele quiser, ele seja bem-vindo, né, mano? Agora que ele deve ser um usuário, com certeza ele é. Sem dúvidas. Você botou name tag nele aqui? Vou botar o nome. Não botei não, bota aí. Qual nome você quer que eu coloque? Bota Júlia. Ah, não. Júlia não. E aí, rapaziada, eu tinha uma ideia de uma trollagem, hein, mano. O quê? Joga na roda. Bora renomear o nome da Júlia, velho, com essa name tag aqui. O coreano aí. Gostei, eu gostei dessa trollagem. Você gostou, coreano? Eu fiquei sabendo que é tua ex, mano, é verdade mesmo? Cara, vocês estão espalhando essa notícia por aí, velho. O Jotinha que me falou, mano, é real? JV, filho da puta. Ele tá toda hora aí mexendo o saco. Deixa eu renomear. Fala um nome bom aí. Deixa eu guardar aqui o revestimento. Caralho, aí você me pegou, velho. Mas fala um nome que não lembra sua ex, né, mano? Senão vai complicar pra mim. É. Tá. Então foge de Amanda, Marcela, Júlia, Isabela. Ô, que isso, não, calma. O cara rodou o mundo, mano. Que isso, mano. Que isso, velho. Mano, sei lá, velho. Coloca Zé Silva, mano. Zé Silva é o nome do... Zé Silva é o nome do banqueiro, porra. Ele vai dar dinheiro pra gente não, pai. Pode crer, mano. Ele vai ficar bravo, mano, se nós zoar ele, velho. É, mano. Eu já sou todo bravo com ele. Pô, botar Bia Hawks, mano. Vai botar de Bia, mano. Mas bota Bia então, bota Bia. Puta, mas vai dar merda isso aí. Lord Mael, obrigado, Jorge. Vamos lá. Fudeu. É Valigma, onde? Né? Não, tem mais perto, não tem? É onde que é a... Eu acho que é Valigma mais perto, não? É, Valigma mais perto. Vamos lá. É aqui, ó. Ué, que é isso aqui? O quê? Oh, meu Deus. Tô fazendo exposição? Ô, louco. Que isso, gente? Mas por que o cara tá pelado? É no Dimo? Titora mandou R$5. Gabi, aí, você tá passando fome, amigo. Vejo mais AD do que sua live. Olha. Opa, Clebão. É, a galera tá toda reunida. Bom com nós. Ô, muito obrigado, viu, Alice, por responder o telefone aí, viu? Você tá me ajudando muito. Não. Ah, tá. Entendi. Não, tudo bem. Um doce sempre ajuda, né?
Obrigado, Alice, é muito fofa, né? É bala bala? É, não, não é aquela que você fica doidão na rave, não. Ah! Tem gente que é boa demais na arte. Foi, quem que fez isso aqui, o Zé Silva? Belas pinturas, belas pinturas. Esse aqui foi você que fez? Ah, esse aqui é o melhor, viu, mano? Parabéns aí, viu? Mas olha o último ali. Ah, esse aqui foi você, Alice? Olha lá, ela dá aula, ó. É, esse aqui, esse aqui tá da hora também. Esse aqui tá detalhadão, né, mano? Tá, tá várias, né? E esse aqui de trás? Não, não, esse aqui... Esse aqui tão puxando o saco do Jota, pô. É, tem que bajular o prefeito, né, gente? Senão... Escolhendo, hein, Alice? Para... Esse é o seu? Bonito, hein? Quem fez esse do meio aqui, hein, mano? Oh, o Bira tá aqui. O Bira tá aqui, eu vou no bar dele. Ah, eu tenho porção agora pra ir lá, né? Eu aqui, tamo fechadão, Clebão. Clebão é bom, hein? Ô, vamos lá na lojinha? Bom, a gente vai dar uma ida ali que a gente vai comprar uns negócios ali, viu, gente? É, vou fazer umas compras na Júlia. Boa aula aí pra vocês, viu? Valeu, valeu. Valeu, gente. Na Júlia, galera. A gente não vai fazer nada, galera. É, a gente não vai matar ninguém. Claramente, tô totalmente suspeito, velho. Já comigo, mano, galera. Coreia, eu achei uma boia muito roubada, velho. Que, tipo, eu nado, juro, calma, igual um galera, avião. Calma, muito, tem... muito rápido, quer ver? É um bagulho de axolote? É esse aqui, ó. É... Ah, é axolote, é. Pô, isso aí é muito roubado, mano. Isso aí é muito bom, também tem. Mas isso dá em baú, né? De baúzinho lá do... É que esse daí não equipa nos artefatos, né? Não, você tem que tirar a armadura. O chestplate. É, isso. Tem um bagulho vibrando aqui debaixo de mim. Bolo? É meu celular, eu acho. Vai, vai, vai. Aí, colocar, vai. Acho que não rola. Imaginava. Pô, que tava tédio, fácil, mano. Demais. Não tava muito. Na minha cabeça era mais simples. Oi, pô. Como é que você tá? Mano, olha esse combo aqui que eu fiz. Coisa pra eles te vender. Em breve devem tirar, inclusive. Hã? O quê? Olha isso aqui, calma aí. Se liga. Então, eles tiraram uns itens, não tiraram, Vi? Não, mas olha isso. Olha isso. Não, o que é isso, pô? Coreano? Que é isso, pô, mano? Vou pegar. Como assim, velho? Que item é esse, mano? Mano... Mano, eu combino esse bagulho de voar com patins. Só que eu vou muito rápido. Não, eu vi, pô. Sumiu do mapa, mano. Que eu não consigo nem controlar, velho. Que isso, mano. Tá broken isso aí mesmo, velho. Mano, é muito louco. É artefato? Não, é que tipo assim, sabe esse patins? Eu acho que você já deve ter encontrado o patins. Já. Ele dá uma deslizada, né? Então, só que aí eu combino com esse meu negócio que voa aqui. Só que esse meu negócio voa devagarinho, tá vendo? Sim. Só que aí mas eu deslizo, quanto mais você voa... E depois entendi. Eu vou. Aí, mano, eu vou na velocidade da luz, velho. Pô, muito roubado esse R$5, mano, tá louco. Porque você não usa essa boia pra entrar na fábrica. Então, eles tiraram o presunto, era desse mod, né? Que eles tiraram. Eu achei essa bomba aqui, fábrica? Mano. Eu não usei até agora, mas tô com medo, velho. Quatro então, meses não foi essa de daí que você usou pra explodir a galeria? Gabi, tá me devendo 8,90. Será que vai dar ruim, galera? Taca na Júlia, taca na Júlia. Não vai dar ruim, não. Não vai dar ruim, não. Taca na Júlia. Meu Deus! É, mas aí tu... Não, eu errei, mas ninguém precisa saber, não. Mano, melhor a gente sair daqui, senão vai foi dar merda. Foi tu que explodiu a galeria, mano? Não, não fui eu que explodi ninguém, não, mano. Tô até saindo daqui, mano. Deus é mais, mano. Ixi, mano. Mano, se tiver... Essa bomba... Eu achei umas dessasinha também, só que não explodia desse jeito, não, velho. Cadê o coreano, velho? Pô, a gente tacou forte, o bagulho, né? E ele meteu o pé, né, mano? Mó vacilão, então, né? Mano. Só porque ele... Mano, vou dar a cal pra você. Eles não tinham protegido essa casa aqui, ó. Essa aqui é a casa do Gomes. Roubei a cama dele, pô. A cama é mó chique, mano. Tem uma cama diferenciada? É, e agora tá protegido, né? Agora tá, cara. Não tem mais. Mas tinha umas paradas aqui que eu peguei, mano. Nossa, eu nem sabia. Ah! Essa pedra aqui que era pra reformar lá o... Aqui, ô, Gabi, mano. Tava explorando aqui, ó. Pegar, velho. O quê? Clica com o botão direito ali pra você ver, ó. Dá pra ler aquele livro. Ué? Tem que chegar bem perto. Aí, eita, ó. Eita, porra. Você viu, mano? Olha lá.
Eu, hein? Então, eu acho que em cada casa, mano, deve ter um segredo desse, salve, tá ligado? Gabi, 33 meses já. Muito provavelmente que tenha mesmo, viu? Faz total sentido, velho. Mano, o coreano... Tava até tentando ver, mano, se não tem alguma coisa embaixo, tá ligado? Tipo, não das, tem como. Sei lá, então, uma entrada. O foda é tentar... Como é que cava nessa porra aí? Não tem como, velho. É, não tem. Isso que é difícil, mano. Vou dar um chega ali só pra poder ir lá em casa guardar terminar de guardar os itens. O que que... Eita, tem uma mensagem desse túmulo. Caralho, velho. Então, tô te falando, mano. Esses personagens é muito doido, pô. Tem mais aqui? Não. Tem só não, nesse só aí. Aí eu achei que, tipo, dava pra abrir alguma coisa, tá ligado? Sei lá. Então, eu acho que tem alguma coisa escondida ainda aqui pela cidade, tá ligado? Algumas coisas, na real. Sabe onde eu acho que deve ter alguma coisa? Certeza, mano. Ah. É... O lago, velho, se perceber... Ela tem meio que um apoio, tá ligado? Certeza que deve ter alguma coisa levando lá pra baixo, sabe? No lago? Do lago. É, não sei se já notou. Muito provavelmente, mas acho que a gente não consegue quebrar nada ali, tá ligado? Eu sei que a fábrica, geralmente, quando você chega perto dela, cai raio. Muito raio. É mesmo? É, às vezes cai uns raios, assim, você vai tentando... Doideira. Lá não tentei entrar ainda, não. Ué? Achei que aqui não... Não, mas quer ver, ó? Cola aqui pra você ver, ó. Cadê? Pode entrar nessa... Ó, tem uma parada ligada aqui mesmo, chat. Ou é só pra segurar a estrutura? Tipo, esse bagulho aqui, tá ligado? Leva lá pra baixo, mano. É certeza que dá pra ir, sabe? Lá pra baixo. Não, mas isso não seria por conta de um apoio? A gente não consegue acessar isso aqui. É, não dá pra quebrar, mano. Ó, tem até uma... Sei lá, muito estranho, não é? Esse apoio aí, não sei. Então, é, muito estranho mesmo. Muito estranho mesmo. E por que não dá pra ir lá pra baixo, né, então, mano? Então, eu não consigo, você falou uma parada agora, eu tô como se tivesse um chão, né? Tá como se tivesse literalmente um chão. É, muito bom. Caralho. Que porra é essa, mano? Aqui a gente ficou preso. Não, ficamos não. Ué, jogaram uma Waystone ali? Já tinha aqui, pô. Ah, é? Não... Vou dar uma ida ali em casa rapidinho. Beleza. Eu cheguei e tinha essa plantação de maconha na piscina aí. E tinha esse livro aí, ó. Ei, como é que eu leio essa bomba? Aperta o botão direito com a mão vazia. Aí você pega ele. Não confie nele. Então, aí eu pensei nele quem? Porque... Será que ele tá falando do fantasma camisinha ou o fantasma de boné pra trás? Ou do Rimaru, que apareceu aqui do nada. Então, mas que ele te falou alguma coisa, o Rimaru? Ele me levou numa casa lá e me mostrou um livro. Aí tinha uma lápide na casa. Escrito, eu sempre estive aqui. Ele me mostrou uma parada dentro da casa, mas eu não sei, será que é coincidência, mano? Agora eu fiquei intrigado, velho. Ou será que pode ser também um fantasma falando de mim porque eu botei o anãozinho ali? Não sei. Será? Ah, não sei. É, fantasma camisinha é gente fina, ele trouxe até essa planta aí. Que isso, mano? Ele que botou essas coisas aí, ó. Mas ficou mó da hora esse verdão aí, ó. Não, mano, mas tem alguma coisa errada, velho. Tem alguma coisa... Você não curtiu, não? Não, não é questão de curtir. Por que o cara botou não confie nele, mano? Então, mas aí nele quem? Pô, eu tô tentando liberar... Eu tô tentando liberar a troca de... Pra comprar Ender Pearl no clérigo. Aí eu trouxe um lá da vila. Tô com dois Ender Pearl aqui, mano. Então, eu fiz a minha Waystone, apesar dela tá bugada. Mas a gente vai precisar de mais pra poder fazer os elevadores e tal. Vixe, não tem mais esmeralda. Será que é a Bia falando do prefeito, galera? Ó. Agora você pegou o clérigo. O segundo que eu tô tentando. Pô, mas deixa eu entender. Você estourou a Júlia lá mesmo?
Não, não, não. Mano, pegou mal isso aí que você falou. Não estourei ninguém, não, mano. Não estourei ninguém, não. Só pra você saber. Pô, eu tô fazendo um barril só com coisas do Create aqui, tá? Vou botar um barril tranquilo. Só com coisa do Create. Suave. Vou botar pra cá, pra trás aqui, sei lá. De boa. É, tá uma bagunça aqui. Eu vou pedir pra IEA, tipo, ir decorando os outros andares antes de decorar esse daqui. E daí aqui a gente deixa as bagunças e depois aqui a gente arruma certinho. Sim. Eu tenho que aumentar... Por que que eu preciso fazer pra botar com molde de ferro o barril? Pra deixar o barril grandão? É, de ferro. É, você tem que rodear ele de ferro, eu acho. Ou precisa de um bloco de ferro, eu não lembro. Ué, eu rodeei ele de ferro e ele virou outra parada. Eu não entendi nada agora. Calma. Ué. Chat, ó, pega a visão. Barril, ferro. Pum. Ah, o barril precisa ser o de que tem uma tocha, né? É, o JV fez esse errado aí também. Vou botar esse pra jogar coisa nada a ver aqui fora. Ó, oh, tem outro livro ali, coreano. Botou outro livro? Não confie no azulzinho. Ei. Azulzinho. É. Azulzinho. Não confie nele. Azulzinho. Ah, é, o azulzinho é fantasma. Azulzinho é assinatura? Não, azulzinho... Não sei. Mano, azulzinho... Eu conheço o azulzinho, mas... Azulzinho não é um fantasma, porra? No azulzinho... Mano, eu tô não, ficando... eu nunca vi ele. Como é que eu vou saber? Se eu, não... eu vi, pô. Eu vi. Eu tava não, parecendo... não. Eu vi o de boné, mas o de boné não é o que tá aqui dentro, mano, da casa. Eu vi um fantasminha que era DGzinho o nome dele. DGzinho, tá escrito. Juro pra tu, DGzinho o nome dele. Não é possível. Juro por Deus, irmão. Juro por Deus que eu vi DGzinho. Mas será que é ele que tá morando aqui? Não, mano. Eu não sei. Eu nunca tinha visto nele. Eu nunca tinha visto, então, mano. O que quer ver? Tá, eu vou deixar aqui uma mensagem aqui. Você vai tentar comunicar com ele? Ah, eu te dropei meu espadão. Peguei. A vela é azul? Ah, mas ele colocou a vermelha também. Deixa aí, vamos ver se vai responder. Caralho, que susto. Deu reflexo do coreano. Tá. É... Como é que faz, é, como é que faz um pau, chat? O mod que usa pra colocar mais de 64 itens no baú? Deixa eu ver. Qual que é o nome do bagulho, velho? Aqui, ó. Sophisticated Storage. Qual que é o barril? Beleza. Coisas do Create agora. Tá, aí agora é o seguinte. Isso aqui vai aqui. Deixa eu ver. Se liberou mais aqui. E caralho! Tá vendo? Tá fazendo barulho isso. Não, não, não! Ele tá trocando as Soul Sands aqui por concreto aos pouquinhos, tá vendo? Boa noite. Tô vendo. Deixa eu ver aqui. Não me respondeu ainda. Ai, caralho, fiz merda. Peguei um agregado de não sei o que verde aqui, velho. Mano, que isso, mano. Gente, que coisa é essa, mano? Mas acho que esse... Eu quero levar esse mano lá pra... Isso ficou estranho. É... Como que eu trago o village lá pra dentro? Vai... Andando com... Andando tipo... com... É, isso. Então, mas como é que eu subo aí? Deixa eu tentar fazer um... Com água não dá, não?
Será que com o slab eu subo? Tenta subir. Vai não. Ih, ele saiu. Fuga, que? Fuga, fuga. Ah, subiu. Calma, calma, segura ele aí. Vou pegar ele no barco de novo. Entrou, ele entrou. Pronto, GG, pô. Ele foi pra cama. vai lá, só pega ele. Deu bom. Resolveu o seu problema, sem querer, mano. Tem que fazer um barco agora, segura ele aí. Segura ele. Vai sair aí, não. Foi. Foi, beleza. Foi, boa. Aí, ele vende Ender Pearl agora, tá? Isso é bom, mano, isso é bom. Dá pra comprar nele que a gente não tem esse problema agora de ficar indo atrás. Argila. Um livro com P4 é foda, hein? Tá. Tô só organizando aqui, chat, pra liberar meu inventário, tá? Pode crer. Aí vocês me falam, o que eu tinha que fazer mesmo? Epa! Olha o zap! E no Bira. Vou no bar do Bira, eu tenho a porção. Calma que eu vou botar as coisas do Create aqui, ó. Esse esquema da galeria. Mano, eu peguei bastante coisa da missão de ontem, velho. Mano. Então, eu deixei aquele baú lá perto que já tem muito item lá. A gente tem lã aqui? Não sei, mano. Pior que eu acho que eu tinha perto de onde eu tava, mano. Vou pegar as coisas do Create pra botar aqui, né? Isso tudo é Create. É verdade, o maluco tá na jungle, né? A gente pode pedir a coordenada pra poder ir lá pegar os itens da missão que tá faltando. Pois é. O que eu ia fazer agora que eu me perdi? Mano, eu peguei muita coisa importante, chat. Essa banana do Nether, ele era pra quê mesmo que a gente tinha visto? Foda que a gente vai precisar de muita. Acho que dá. Aí, ó. Nem lembro. Me ajuda aí, pô. Me dá um... Eu vou tentar ir lá no Badubira. Meus amores, vamos fazer, ó, vou agradecer aqui, Macedo, obrigado, Planeta, obrigado, Collice, Bolterrier, Anny Santos, Abiel, DX, Lorde Ismael, Jorge, quem puder fazer a boa do subzão, tamo junto, o Ramon, tá destravado, obrigado pelo sub. Isso aqui eu vou deixar aqui. Pronto. Mano, deu uma limpada aqui, né, pai? Ó! Ó! Isso foi você? Foi você, coreano? Oi, eu tô mutado, foi mal. Eu tô colocando elevador aqui, ó. Porra, então foi você. É. Aí, eu botei o elevador. Só que eu acho que não ficou legal aqui, não. Deixa eu arrumar aqui. É, ajeita, deixa eu... Era upgrade do mod Silence. Tá. E-mail aqui não tem, né? Porque é...